Salve! Salve, meus amigos! Bem-vindo ao seu canal de drinks, bebidas e coquetéis. E hoje eu vou trazer uma excelente bebida saborosa para vocês, beleza? Vai ser o quê? Basicamente vai ser uma bebida gin tônica de abacaxi. É isso mesmo, é abacaxi. Essa bebida eu nunca trouxe no canal. Então, se você já não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixa o like, compartilhe para você não perder nenhum vídeo, beleza? Vamos embora para as bebidas? Galera, é o que a gente vai precisar, basicamente, ingredientes, gin, tônica, gin de qualidade, a gente vai precisar uma água tônica, o suco do abacaxi, tá bom? Esse suco do abacaxi é muito simples, é só você pegar uns pedaços de abacaxi, bater no liquidificador com um pouquinho de água, você vai fazer o próprio suco do abacaxi, beleza? E muito gelo, muito gelo, claro, é primordial gelo. E eu vou utilizar um pouquinho de xarope de açúcar, tá? Mas se você não quiser, fica ao seu critério. Como o abacaxi é um pouco ácido, só para tirar um pouquinho a acidez, beleza? E é isso. Agora, os utensílios básicos para a gente fazer essa bebida, tá? É uma coqueteleira, a gente vai precisar de uma coqueteleira. E, claro, né? A gente vai precisar de uma taça marrom, uma taça para a gente fazer a nossa bebida gin, beleza? Então, vamos começar. Galera, não sei se vocês estão ouvindo, tem um cachorro aqui latindo, mas que boa. Bora pro vídeo. Vamos começar enchendo até a borda a nossa taça de gelo. Tá? Então, o importante de toda a bebida é bastante mesmo, e, claro, o gin muito mais ainda, beleza? Uma bebida aromática com o gin, a gente precisa de muito gelo, beleza? Então, ó, eu coloquei gelo até a borda da taça, beleza? Por enquanto, a gente vai deixar essa taça aqui, tá? Com o nosso gelo. E vamos para a criação da nossa bebida. Galera, aqui na coqueteleira você vai colocar um pouquinho de gelo, né? Não podemos esquecer. Para a gente poder bater a bebida, eu colocaria 5 a 6 pedras de gelo na nossa coqueteleira. Aqui eu vou colocar 150 ml do suco do abacaxi, beleza? Então vamos lá. Esse copinho é um copo de shot de tequila, ele tem 60 ml, então você deixa sempre uma guardinha, tá? Para não completar. Então, 3 copinhos desse, quase cheio, seria equivalente a 150 ml no nosso suco de abacaxi, beleza? Feito isso, a gente vai para o nosso gin, né? Vou pegar o gin aqui, claro. E o gin a gente vai utilizar 50 ml de gin, tá bom? Nossa, olha o cheiro. O gin é muito gostoso, porque essa bebida aromática aqui é bem cheiroso, né? Deixa esse cheiro sensacional no ar. Pronto, colocamos o nosso gin, certo? E vamos colocar aquele xarope de açúcar que eu falei para vocês. Eu vou colocar em torno, galera, de 25 ml só, tá? Só para quebrar mesmo a acidez do abacaxi, tá bom? Mas não é necessário a você colocar, fica ao seu critério, beleza? Prontinho, colocamos os ingredientes, vamos fechar e aquela batida baixa. Galera, enquanto eu devo chacoalhar e bater, fica ao seu critério. Quando você perceber que a coqueteleira já está suando, é que já tá bom, certo? É basicamente isso. Pronto. Terminamos. Agora vamos para o nosso preparo. Deixa eu abrir aqui para tirar agora. Galera, importante, como nós deixamos a nossa taça aqui, vamos dar uma resfriada nessa taça, porque a intensidade, né, da bebida gelada fica muito melhor. Ó, vamos resfriar. Prontinho, já começou a suar, já está bem resfriada a nossa taça. Eu vou tirar um pouco do excesso, tá? Da água aqui do nosso copo. Olha bastante que saiu. Beleza? Prontinho. E agora vamos montar e finalizar
a nossa bebida, certo? Aqui eu vou já acrescentar, certo? A nossa bebida, olha que dá, certo? Vamos colocar um pouco mais que a metade da taça, tá bom? Prontinho. Aqui você pode acrescentar uns pedacinhos de abacaxi, caso você queira também, tá? Fica ao seu critério. Galera, é opcional essa parte, tá bom? Você pode colocar também uma folhinha de alecrim para deixar mais saboroso, beleza? Eu não vou colocar porque esqueci de comprar, certo? E vamos finalizar a nossa bebida aqui com a tônica, beleza? Bem devagarzinho aqui em cima do gelo, para não sair o gás da nossa tônica. Pronto! Você só vai dar uma leve incorporada. Vou acrescentar mais um pouquinho de gelo. Opa! Agora tá perfeito. Agora tá maravilhoso, certo? Se você quiser decorar, também você pode decorar com um pedacinho de abacaxi aqui na lateral, certo? E, claro, o nosso canudo, né? Eu vou utilizar o canudo mesmo, tá? De bebida, que ele fica muito mais bonito, chique e elegante. Olha que legal, galera. Sensacional, ficou muito bonito, né? E o gosto também tá maravilhoso, tá? Então, vocês me dêem licença, por favor, que agora é minha hora de experimentar a bebida e saborear essa delícia, certo? Galera, ficou maravilhoso. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se você gostou, deixa o like, se inscreva. Se estiver interessado em pedir alguma bebida, pode escrever pra gente aí nos comentários que a gente vai e faz pra vocês, tá bom? Então, é isso. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Até mais. Não, só mais um pouquinho, peraí. Ai, puta, caiu aqui. Beleza? Valeu!